Olá, somos da Escola São Francisco, no distrito de Água Verde, Guaiúba, e me chamo Luan David. Me chamo Maria Pietro e viemos apresentar o projeto Os 5 R's da sustentabilidade no reaproveitamento do óleo de cozinha para a conservação do meio ambiente. Isso quer dizer que vamos transformar óleo em sabão. Esse projeto surgiu a partir da necessidade de cuidar do meio ambiente. Surgiu a partir da observação do produto óleo de cozinha, que ao final do seu uso é jogado fora, ou seja, de certa forma comparado aos rios, resultado da contaminação das águas e assim poluindo o meio ambiente. Realizamos uma pesquisa na nossa escola São Francisco para saber o que as pessoas faziam com o óleo de cozinha. A maioria das pessoas diz rebolava o óleo de cozinha na pia, que contaminava rios ou questões ambientais. Esse projeto teve como objetivo compreender a relação entre o meio ambiente e a sustentabilidade, também em desenvolver a habilidade quanto à reconstrução de novos objetivos e possibilitar que o produto final favoreça toda a comunidade. Nós utilizamos o óleo de cozinha para fazer o sabão. O sabão não tem a mesma forma da mercearia, mas ele dá o mesmo resultado. Vamos testar para vocês, separando. Esse projeto permitiu a observação de 3 situações importantes em relação ao tema consumo e desperdício do óleo de cozinha. O primeiro é a demonstração que é possível o reaproveitamento do produto, o óleo de cozinha. A segunda representa a conscientização para os recursos naturais, o meio ambiente e o fator econômico da família. E, por fim, o terceiro representa a participação e o interesse dos alunos para se mostrar altamente participativos, representativos e preocupados com a questão ambiental através da atividade deste projeto. Espero que vocês tenham muito com a gente,